Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Escutar, ver e enxergar. A liturgia da Igreja celebra hoje a solenidade da Assunção de Maria ao céu. A primeira observação que precisa ser feita em relação a Maria é o fato de ela ter sido escolhida para ser a mãe de Jesus. Em Maria, tudo se refere a Cristo. Dentre as inúmeras representações da figura de Maria disponíveis para a veneração, uma delas é o quadro de Nossa Senhora Desatadora dos Nós. Notemos nesse quadro que Maria tem o seu olhar voltado para nós, como quem fala pelos olhos, e suas mãos ativas desamarrando os nós que o anjo lhe apresenta. A fita completamente lisa, Maria entrega ao outro anjo, o qual nos apresenta dizendo: veja o que a mãe de Jesus é capaz de fazer por nós. Em outra representação, o quadro de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Maria também aparece olhando para nós e, com sua mão direita, segurando nas mãos de Jesus, tendo os dedos apontados para o menino. Com este gesto, Maria nos pede que olhemos para Jesus. Só Ele é o nosso perpétuo socorro. Essas recomendações de Maria nos fazem celebrar com mais entusiasmo e confiança o título que hoje a Igreja dá à Mãe de Jesus: Nossa Senhora Assunta ao Céu, cuja verdade podemos ver no Evangelho deste domingo. Maria nunca se recusou estar perto das necessidades de todos. Começou logo cedo com a visita a Isabel, de quem recebeu a saudação: bendita é você entre as mulheres e bendito é o fruto do seu ventre. E como em todas as outras ocasiões na história, Maria continua repetindo o que cantou naquele encontro extraordinário: o seu nome é santo, a sua misericórdia se estende de geração em geração a todos os que o respeitam. Ele mostrou a força do seu braço, dispersou os soberbos de coração, derrubou do trono os poderosos e elevou os humildes, saciou de bens aqueles que têm fome e despediu os ricos de mãos vazias. Socorreu Israel, seu servidor, lembrou-se da sua misericórdia, conforme prometera aos nossos pais, em favor de Abraão e de sua descendência para sempre. Hoje, peçamos nós a graça de imitar Maria, de ter a determinação de dizer sempre sim aos projetos de Deus. Não tenhamos medo de cantar como o salmista: à vossa direita se encontra a rainha, e todos vão ao vosso encontro, conduzidos pela mão da rainha que conduziu e nos mostrou Jesus Cristo, o nosso perpétuo socorro, a mãe das mãos ativas desatadora dos nós, elevada ao céu em corpo e alma, e proclamada Rainha do Universo. Que o Senhor Deus nos abençoe pela intercessão de Maria, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.